dia! Bom, hoje é sábado, a gente não sabe muito bem o que vai fazer hoje. Que tá, porque a gente até queria ir lá em Downtown, a gente queria ir em Waterfront e tal. Só que tá meio nublado, assim, não tá um dia muito bonito ao ar livre, assim, ainda mais lá que venta pra caramba. Então a gente vai aproveitar o sábado para fazer as coisas burocráticas. E acho que a gente vai no supermercado, comprar, fazer as compras da semana logo de uma vez, porque a gente sempre fica enrolando e acaba tendo que ir no supermercado só comprar coisinhas. Então a gente já vai para comprar logo da semana para ficar mais tranquilo. E ver o que que o sábado nos reserva. Manjericão comigo morre sempre. Parece um pinguim. Parece um pinguim mesmo. E hoje eu comprei umas abóboras, porque aqui é tudo abóbora essa época do ano. E todo mundo enfeita tudo com abóbora, as ruas, as portas das casas, as casas. Então a gente comprou algumas abóboras pra enfeitar aqui o meu cantinho de vlogueira. Olha só que bonitinha. Olha isso aqui que bonitinha, parece a abóbora da Barbie, né? Essa aqui é meio estranha. Essa aqui é uma abóbora comum, mas é tão bonita. E eu coloquei aqui na bancada que separa a cozinha da sala. Também coloquei umas abóboras pra enfeitar. E eu queria aproveitar essa nossa ida ao supermercado para mostrar para vocês não só o que a gente comprou essa semana, mas também explicar um pouco como é o supermercado aqui em Toronto. Ah, esse que é o tal do milho azul, ó. E também é legal que cada vez que a gente vai, a gente acaba encontrando algumas coisas diferentes. Como, por exemplo, a gente encontrou uma sopa de lagosta. E sabe aquela folha símbolo do Canadá, o maple? Bom, você vai ver maple em tudo aqui. Eles adoram, eles fazem além de sirope, eles colocam também muito na comida para fazer algo agridoce. Assim como nos Estados Unidos, você encontra muita costela aqui. Essas costelas prontas que já vêm temperadas. E a parte de açougue tem muita coisa legal, muita carne boa e às vezes até com temperos diferentes que você já leva pronto para fazer para casa. Já essa parte aqui com bandejas são reservadas mais as carnes menos nobres, mais comuns. Também é comum você encontrar esses pacotes grandes com sacos de leite fresco. Eles até parecem aquele leite pasteurizado que tem no Brasil, mas é leite fresco, é bem diferente. Aqui no café da manhã é muito comum comer essa harsh potato, que seria tipo uma batata rosti. Ultimamente a gente não tem tido dificuldade em encontrar pasta gluten-free, então a gente tem preferido comprar esse tipo de macarrão. Aqui se come muita sopa, então você encontra muita sopa em lata ou em caixinha em conserva. E você não tem dificuldade de encontrar arroz aqui. Tem vários tipos, inclusive tipos que às vezes no Brasil são mais difíceis de encontrar. Variedade de arroz é o que não falta aqui. Já o feijão, você encontra sim feijão de todos os tipos, mas você vê bem menos marcas que no Brasil. Normalmente no Brasil a gente tem uma seção só para feijão, aqui é bem menor essa seção.
pipoca é uma paixão nacional por aqui, então tem várias opções de temperos para você comprar. E lembra quando eu falei que tinha muita sopa? Olha só, outra ilha de sopas. E outra dificuldade que a gente não tem aqui é de encontrar leite vegan. Tem de todos os tipos. A seção de café é enorme. Você encontra muito café, inclusive os cafés do Starbucks para você levar para casa. E claro, você encontra também o símbolo nacional, o café do Tim Hortons. Você também tem a opção de comprar café fresco, moído na hora. Uma coisa que a gente nota é que aqui tem bem menos biscoito como tem no Brasil. E eu acho linda a parte de confeitaria desse supermercado. Aqui a gente encontra uma boa variedade de comida pronta, mas a gente acaba optando por sushi mesmo. A parte de vegetais, é claro, é enorme e tem muita variedade, só que a gente acaba não passando muito por lá porque a gente prefere comprar na verdureria e durante a semana enquanto a gente vai precisando. Achei uma pera vermelha e tive que levar para casa só para matar a curiosidade. Depois tivemos que passar no LCBO, que é a loja específica para comprar vinhos aqui. Os supermercados não vendem bebida alcoólica. Compramos um sushi pra gente almoçar hoje, pra almoçar mais rápido. Porque a noite, hoje à noite eu cozinho, né? Faço jantar de sábado aqui, então evitar de cozinhar na hora do almoço também. Mas esse mercado que a gente mostrou é muito bom pra comprar essas coisas. Além de sushi, eles também têm outras comidas prontas pra você comprar e levar. É muito bom lá. Pra isso ele é até melhor do que o Metro, que é o outro mercado que tem aqui perto. Primeiro eu cozinhei a quinoa de forma simples, como se fosse um arroz. O molho que vai em cima do camarão, eu misturei o vinagre com mel, a harissa e metade do alho que eu tinha. Já para o tempero da salada, eu misturei o coentro com o tomilho, espremi o suco de limão e misturei com azeite. Temperei o camarão com sal e o tempero do cá e depois grelhei no resto do alho que eu tinha na frigideira. Temperei a couve com o tempero que eu fiz e mexi com a mão para que pegasse bem na couve. A
Aí só depois eu misturei a quinoa cozida e a cenoura ralada. Para montar o prato, eu comecei com a salada de couve, posicionei os camarões e depois eu reguei com o molho que eu fiz. Mais de uma pessoa falou que eu não comentei se a gente tinha gostado da pipoqueira. Na verdade, a gente adorou a pipoqueira. Aliás, assim, deu pra perceber. Todo final de semana a gente faz pipoca. Era justamente o que a gente queria, comer mais pipoca, mas poder fazer de uma forma um pouco mais saudável do que comprar a pipoca pronta. E na verdade, essa pipoqueira é muito boa. Eu tinha uma pipoqueira no Brasil, como eu falei, dessas que não usam óleo, só que elas são muito ruins pra pegar sal, pegar tempero e tal. Essa aqui faz com óleo, ela funciona praticamente como uma panela de pipoca, né, elétrica. E ela já vem com bowl, que é só você faz no próprio bowl, é só você virar depois a máquina e usar. Então assim, a gente tem adorado muito, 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 muito boa. Não tenho o que reclamar dessa pipoqueira, daria 5 diamantes pra ela, fácil.